Fala aí galera, beleza? Como é que vocês estão? De boa? Bem-vindos ao canal, tô aqui novamente no MS2. E hoje galera, começando aí gameplay com este Torino 99, ou G6, né? Ou GV2, montado sobre o chassi Volkswagen 17210 OD, o famoso Euro 3, né? Aqui com a skin da empresa Transcol Transportes Coletivos LTDA, lá de Recife, no estado de Pernambuco. Padronizado aqui no sistema SEI, né? Lá de Recife. Carro de matrícula 153, que já foi desativado, né? Provavelmente o ano desse carro acho que é 2003, 2004, né? Se não me engano, né? Bom, a skin aqui tá mais ou menos, né? Eu acho que ficou um pouco grande nessas linhas. Eu acho que, né? Enfim, como sempre eu fazendo skin mais ou menos, né? Aqui, sistema 6 circular, né? A Grande Recife. Veículo aí de 3 portas. Originalmente ele é padrão. Padrão BH, tá? Editado aí pelo Felipe Moreira. E só fiz mesmo alterar a skin. Fazer skin, né? Bom, na vida real esse carro ele é mais alongado, né? Ele é um comprimento maior. Mas enfim, é o que temos para hoje, né? Deixa eu abrir aqui. Só dá pra abrir a janela de cima. Mas enfim, eu acho que a skin ficou bacana, né? Tá mais ou menos e tal. Não tá lá aquelas coisas, mas enfim. Espero que vocês curtam aí. Bom, então estamos aqui, né? No mapa radial, na versão 3.0. E vamos estar fazendo a linha 101. Indo lá pro terminal, né? Aqui do. Com o sistema C. Esse aqui é da Transcol. O veículo aí que foi desativado do sistema em 2012/2013, aproximadamente. E atualmente aí se encontra fazendo serviço escolar. Então ele foi. Infelizmente saiu do sistema, né? Mas é isso aí. Transcol. Só na firmeza. Tem até máscara. Máscara não, tem até grade. Era bonito de se ver nessa história ainda, hein, cara? Mas enfim, vamos lá começar a nossa rota. Já vou deixando meu forte abraço pro pessoal lá da cidade de Recife, que é onde essa empresa atua, né? Transcol, né? E para quem não é da região aí metropolitana de Recife e mora em alguma cidade aí do estado de Pernambuco, também um salve e um forte abraço para todos vocês, tranquilo? O link vai estar tá na descrição, tá? Desse mod aqui, é o Torino 99 Mercedes-Benz e Volkswagen padrão Belo Horizonte. Editado aí pelo Felipe Moreira, tá? O link vai estar na descrição. E também a skin aqui do Transcol, né? Do sistema SEI padronizado, né? Esse aqui é o branco. Branquinho da Silva. Mas é isso aí. Quem era dessa época aí deve bater a saudade, né? Mas enfim. Então é isso aí, senhores. Uns dias atrás aí, né? As gameplays estavam focadas aí para as empresas aí do estado da Paraíba, né? Bom, basicamente estou fazendo uma limpa aqui no Nordeste, né? Passando por estado por estado. semana passada foi o estado da Paraíba e agora vamos começar aí o estado de Pernambuco. Na verdade, já teve aí, né? Também o Comio Svelto da empresa Tamaracá, né? O trucado 6x2 lá. E dessa vez, hoje vamos estar indo com esse Torino aqui da Transcol. E aí vamos seguir também com outras empresas aí do sistema SEI, né, que atuam aí no transporte coletivo de Recife e região metropolitana também, né? Então é isso aí, senhores, vamos lá começar a viagem. Antes de iniciarmos aí a rota, não esqueça de deixar seu like, gostou do vídeo. Não esqueça de comentar aqui embaixo também, nos comentários. E também para você que não é inscrito, se inscreve aí para receber os futuros vídeos de MS2 e Proton Boost. Tranquilo? Mostrar aqui rapidinho o interior pra vocês, coisa básica, né? Essas poltronas obviamente não são originais de fábrica desses veículos, foram adaptados, né? Geralmente esse tipo de poltrona, né, que tem até hoje no sistema, em carroçadoras, veio aproximadamente em 2006, 2007, né? Então, antes disso, originalmente eram aquelas poltronas confortáveis que eram ótimas, não escorregava, né? Mas enfim,
Tempos bons. Piso de alumínio. Não possui ar-condicionado. Salão bem simples mesmo. Três portas. Vidro de três folhas. Que dá um calor desgraçado. Mas enfim, não tem vigia traseira, mas é o que temos, né? Tá de boa. Então vamos lá, senhores. Tá aqui o nosso cockpit. Lendário painel Volkswagen. Da geração EOD. Da geração Euro 3 e Euro 2 também. Em parte, Euro 2. Então vamos lá, senhores. Até o próximo vídeo. Tamo junto e vamos lá começar a viagem que já estamos demorando demais. Oi, como vai, bebê? Olá, olá, muito obrigado, beleza? Olá, tudo bem? Olá. Oi, como tudo bem? vai? Olá. Olá. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem?
Beep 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 beep.